E aí, gurizada, sejam bem-vindos à série de Mafia Edição Definitiva. É o remake do Mafia 1. Eu nunca joguei o Mafia 1, nunca joguei o clássico. Esse vai ser meu primeiro contato com esse jogo. Tem série do 2 e do 3 no meu canal. O 2 foi um jogo excelente, o 3 nem tanto. Esse primeiro jogo, pelo que eu já percebi, tá mais similar ao 2, mais linear, entendeu? Mais com aquela pegada antiga, obviamente. Então, vamos começar aqui. Eu tô jogando na dificuldade mais difícil, que influencia na detecção da polícia, influencia na tua vida, na vida dos inimigos, na dirigibilidade dos carros também. E vamos ver como é que esse jogo se sai. Vamos nessa. Pegar um vício de dar pra aumentar o tamanho da legenda, é sempre bom poder aumentar. Andrew, buongiorno, como Tommy. Jeremy Luke, como Pauli. Caralho, se for assim, a rua e as pessoas, tá bem legal, hein, mano. Tá bem rico o cenário, velho. Tá bem bonito o jogo, mano. Se for assim, isso aqui obviamente é um vídeo pré-renderizado e tal, mas se for tudo assim, tá bem legal mesmo, cara. Tommy, Thomas Angelo, Detective Narman. You alone? No self-respecting badge is coming in here unless it's the health inspector. What can I get you? Just a coffee, thanks. Dip your beak. No, thanks. Suit yourself. So, yeah. Said on the phone you might have a proposition for me. That's right. Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates. Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee.
but I got plenty to trade. Well, let's hear it. How long you been in town? 3 years. Caught my teeth in Empire Bay. Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate. That's what the paper says, ain't it? And what's it to you? Tough break. Case must be getting pretty cold by now. Well, you got something might warm it up. Yeah, I might have something. And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity? None of that. I got people I need to protect. Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids? Wife and daughter. And no one else to watch your back, I'm guessing. Wouldn't be here otherwise. Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world. Yeah. Well, in my world, it's the other way around. No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you? You think I'm on the run? Oh, I know it, Tommy. Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, looks like I'm buying you a cup of coffee. Christ, I don't know how everything got so balled up. No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you? No. I was a cab driver back in 30. I mostly drove nights, because the money was better. It was at the end of one of those shifts, when I first met Polly and Sam. Shit! Son of a bitch! What? Vocês ouviram o que eu ouvi, né? Get up, Polly! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on! Where to? Anywhere! Fast! Whoa! I got a gun pointed at you! They catch up, we're dead. But you don't get to walk away. I don't want any trouble. Well, you got trouble. Drive. Nossa, que bonito. It doesn't matter now. We just gotta lose them. How many cars we got following? One for now. But there'll be more. Eu acho que vou ter que mexer no volume aqui. Hold tight. I'm gonna try some. O que aconteceu aqui? Oh, filha da puta! Oh, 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 sai do meu caminho! Porra! Quer fuder meu gameplay? É o carro. Beleza. O carro tá bem pesado mesmo, mano. Com licença, mocinho. Tá, eu tenho algumas observações aqui. Eu acho que o som ficou meio baixo. Com licença, com licença, com licença. You don't get the lesson either. All I'm doing is taking you guys where you want to go. So do that. Eles estão só pegando táxi, rapá. Com uma arma apontada, só isso, mano. É só uma arma apontada, rapá. Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge? I'm getting tired out of questions.
Tá, eu tô com algumas coisas aqui que eu tô observando. Eu vou talvez tentar dar uma ajustada daqui a pouquinho. Mas eu vou primeiro concluir a missão. Ah, shit! Carai! Eu vou estourar! Acho que não foi uma boa ideia. Meu Deus! Morri no tutorial, velho! Ok, eu esqueci de levantar aqui, inclusive. Onde é que foi? Nossa, cara, salvou do lado, velho. Ele tinha falado pra... pra bater ali. Mas eu só tentei desviar mesmo. I lost him, didn't I? Not all of them! These guys really don't like you, do they? Sometimes business partners fall out. It happens. Quit yapping, Polly. More he knows, more chance of him not seeing the sun come up. I ain't heard it. Bem pesado mesmo. We ain't clear yet. Keep driving. Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this. Three crates down. How many motors were at the exchange? Four? Five, maybe? No, with him, he's called for more. Sai! Puta que pariu! We should have expected trouble. Eu morri. Ainda não. If he hears about this, there'll be hell to pay. Sai, seu arrombado! Tá, isso aqui é um dos bagulhos disponíveis no mapa pra se livrar dos caras. Bem scriptado aqui, é só passar pelo bagulhinho que eu me livro dos caras. Mas eu já tô sem vida, mano. Fudeu, velho. Ah, não. Não, não, não. Meu Deus, tô muito morto, velho. Meu Deus! West Harbor Bridge, cabbie, fast! Ok. Tá de boa agora. É, o veículo é realmente bem pesado, tá? Lembra até um pouquinho o GTA 4, mas... Bom, assim, claro, o realismo demais sempre atrapalha gameplay, mas... Faz muito sentido os carros serem pesados assim, né, mano? Outra época, né, velho? We can make it. What the hell are we doing? Just sit tight and pray. Never done that before. Me neither. Okay, so little. Literally. Your night's not over. Tá, segura um pouquinho. Tá. I didn't see this coming. You think he squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar. Nossa, eu achei que eram placas na rua, mano. É uma seta mesmo no... Ó, ela vai sumindo, tá vendo? Legal. Aí tu não precisa sempre ficar olhando pra um minimapa, né, mano? Okay, we're close. A little over in front of that bar. Salieri's place. Yeah, that's the one. Wait here. What for? You want a little something from the Don or not? Thank you.
Fodão! Caralho, vai executar o taxista, mano. Credo. Ah. Compensation for your services. Any damage to your car. This makes us square. I'm sure it's more than enough. Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends. Yeah, okay, thanks. One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you want it at poker. The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it? No, of course. See you around, kid. Os arranhões, mano, cheio de marca de bala, velho. Isso me lembrou uma parada. Lembra que tinha uns adesivos de marca de bala? When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cap. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out. É, mais um corrompido, rapá. Mais um, véi. Capítulo concluído, uma proposta irrecusável. É, não, tinha nos anos... No começo dos anos 2000, pegou moda esses adesivos que pareciam marca de bala. Aí a polícia não gostou nada disso, tá ligado? A polícia rodoviária. Eles proibiram no Brasil, entendeu? Proibiram esses adesivos depois de um tempo. Homem que corre. After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts too. Quase um taxi driver, né? Essa musiquinha com sax. Driver? Yes, ma'am. Are you driving or loitering? Driving, ma'am. Always driving. Tá. Agora tomamos controle, vamos dar uma olhadinha então no gameplayson. Gameplayson. Ah, cala a boca, vai esperar aí, ó, cliente. Então. Vou dar uma pausinha aqui pra regular um bagulho. Tá, vamos lá. Vou levar a veinha, né, mano? Começar com um trabalho honesto. So where to? St. Michael's Church, directly. Nossa, ele demorou bastante pra ligar o veículo, cara. I always drive carefully. Then you'd be the first. Ligaram o limite da velocidade. Isso aqui tinha no Mafia 2 que eu lembro, beleza. É pra te ajudar a não passar do limite e chamar a atenção da polícia. I can't hear myself think. Desliguei o rádio pra vovó. Ué? So, church. Eu desliguei! It's Sunday already. Eyes on the road, please. Desliguei de novo. Mano, o rádio ligou sozinho, velho, eu juro. Vocês viram que a véia não quer papo, né, mano? Cara, que bonito que tá o jogo, mano. Tá bem legal, cara. Pô, a veinha não quer papo, né, mano? Algumas pessoas são assim na hora de pegar o Uber, né, velho? Às vezes eu tenho preguiça de trocar ideia. Mas principalmente mano, na gringa, velho. Nossa, eu tenho mó preguiça de conversar em inglês com o cara do Uber, mano. Here you go. St. Michael's. That'll be 30 cents. The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle.
I felt like I was sitting in an ashtray. Sure, whatever you say. These Italians are all the same. Venha chata, cara. Tá. Can't drive without the radio. Será que ele? Find a new fare. Ele ligou o rádio, mano. Na maciota. Deixa eu só ver um negócio aqui. Eu quero ver como é que muda a câmera, manos. Tá. Agora temos aqui o botão pra mudar a câmera. Beleza. Eu achei que tava muito longe, mano. A câmera tava muito longe do veículo. Eu gosto mais quando é um pouquinho mais perto, assim. Tô me perguntando agora se eles usaram a mesma engine do Mafia 3, sabe? Tipo, não é que ela era ruim, mas ela era visualmente muito limitada em alguns momentos, sabe? Principalmente no clima, cara. O clima do Mafia 3 era... Ops. Era feio, mano. Ficava tudo num tom sépia, feioso, o tempo inteiro. Era bem feinho, mano. Aqui tá bem mais bonito o jogo. Vou pegar o passageiro. Inspetor Bugiganga, pode entrar. Vambora. Art gallery. Give me there quick. Sure. Quick I can do. Legal essas plaquinhas, né? Vocês falaram que tinha já no 3. Not much. Just talking. I'm paying you to drive, so do that. Meu Deus! Bando de arrombado, velho! The problem with this downturn is that it's made people lazy. Give them an excuse. The work's not out there, Bella. The work is always there. You just have to find it. I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days. I saw this crapshoot depression coming. Saw that before the crash. So yeah, I get to be busy. Your busy day is gonna be looking at old paintings? I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me. Oh, filhos da puta! Ó, tá vendo ali o ícone de olho? Ali embaixo da minha câmera? Deve ser tipo as testemunhas, né, manos? Tem 5 níveis de testemunha. Ô, louco, rapá! Já pensou isso no GTA, mano? A polícia tá vindo atrás de mim porque eu dirigi perigosamente. Quase atropelei os caras. Eu ainda cuidei pra não atropelar, especificamente, tá ligado? E tem 33 segundos. Nossa, será que eu vou conseguir, mano? Ih, a polícia tá ali na frente. Ainda tô com a polícia na cola. 20 segundos. Yep. Mas não dá, não tem o que fazer. Eu tenho que chegar lá em 8 segundos, mano. Fudeu, velho. Olha aí. Essas buzinas antigas, mano. Tem que desligar porque o cara pede pra ir mais rápido. É verdade, mano. É verdade, é verdade. Bom, tem que ver onde é que eu posso passar de boa com essa velocidade e onde é que eu não posso, né? Tipo, quando tiver um carro de polícia na minha frente, eu dou uma desacelerada pra não chamar a atenção da polícia e tal. Simples. Aqui, ó, por exemplo. Dá uma desaceleradinha. O limite tá ali, ó. Vocês estão vendo? Será que eu vou conseguir com 22 segundos, mano? Vou acelerar de novo agora, de novo. Caralho, não vou conseguir, mano. Consegui, beleza. Thanks, pal. Here's 50 cents. Don't spend it all at once. I'll try. 50 centavos. E dá vai inflação aí, mano. Engraçado, né? Today's been a son of a bitch. On to the next. 50 centavos um rolê de táxi, mano.
Será que antes da grande recessão dos anos 30, isso aqui é depois, tá? Da recessão. Será que antes era outro valor, mano? Será que afetou muito? Oh boy, you look like shit. I've been working since 5. What's your excuse? Move. Figures. Where are we going? Little Italy, 21st Street. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal. Great deal. Mas eu nem quebrei o limite ainda, garai. Fares today? Yeah, some. But never enough of them. Who's got the money for cab rides since the market tanked and all went to shit, I guess? Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better. Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it. Yeah, but I've seen them go after guys for less. Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse. This city's corrupt as all hell. Sure is. Se não fosse corrupta, a gente não estaria jogando máfia, né, mano? As musiquinhas tão da hora, mano. Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh? Thanks. Might just do that. Aê, rapá. Agostinho, mission completed. Hey, how you doing, pal? You remember me? Yeah? Huh? Mr. Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much rocking for a while, eh? Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him. Ação, rapá! A música! Cara, olha, eu achei que eu tava no Mafia 2, não no Chocolate com Pimenta, velho. Mafia 1, aliás. Olha lá! Já despistei já, rapá. Ó os dog. Com licença. Look at this. How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don? Nah, we just trying to talk to that cabbie over there, that's all. That right? Yeah. Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me. Is that right? Well, I'll tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure. Well, then maybe you ain't leaving at all. Okay then. See your boys around. Let's go, Lou. Thanks. Least we could do. Come on, let's go say hi to the Don. Don Salieri? Yeah. He's gonna want to hear about this. Thank you.
Aê. Mais um capítulo. Vai ter mais uma cutscene. Vou continuar aqui. Festa do Molotov.